Oi, gente, vou preparar hoje uma pizza de micro-ondas. Vocês vão amar. Ela é muito simples e muito econômica. Adoro essa palavra econômica. Vocês vão ver, vou preparar passo a passo, tá? Então, vou mostrar, ó. Quebra aqui, ó. Tá vendo? Passo a passo. Agora a gente pega uma colher de chá de sal, uma colher de chá de açúcar, 2 colheres de sopa de óleo, meia xícara de leite e 1 xícara de trigo com fermento. Rafael fica rindo. Agora eu vou misturar tudo. Vocês vão ver como vai ficar. Pronto, aqui já bati, estão vendo? E a gente vai botar isso aqui, tá? Num prato, direto no prato de micro-ondas. Estão vendo? Não precisa nem untar, tá? Não precisa. A gente já coloca direto. Vocês vão ver. Vou mexer mais um pouquinho. A gente pega, assim, ó, pra ficar no prato todinho. Estão vendo? Ó. Então, estão vendo aqui? Pronto, agora eu vou levar até o micro-ondas, tá? Pronto, agora vamos colocar no micro-ondas por 4 minutos. Pronto, já tirei do micro-ondas. Estão vendo, né? Ficou linda. Agora vamos colocar o extrato de tomate, sendo que no molho de pizza, tá? Preferi comprar de molho de pizza. Sabor aqui, ó, já colocando. Deixa eu botar assim pra vocês olharem melhor. Ui! Tá vendo, né? Coloco e vou espalhar, tá? Deixa eu ajeitar aqui pra vocês, tá? Deixa eu colocar aqui assim pra vocês verem, ó. Espalhando. Pronto, já espalhei. Estão vendo? Já espalhei. Aí agora vou colocar o queijo ralado, tá? Que é eu ralei o queijo mussarela. É ele que eu vou colocar aqui, né? Então a gente faz ao nosso gosto, né? Então, Rafael tá aqui, só olhando pra mim. Uma fome danada. É silêncio, não atrapalhe meu vídeo, viu? Aqui a participação é total minha, né? Então, como eu falei, fica a critério de vocês o gosto, o tempero que vocês querem rechear a pizza de vocês, tá? Vou botar o presunto. Adoro portuguesa. Vou tentar fazer um estilo portuguesa, né? Vou tentar. Então, tá aqui, ó. Vou colocar o presunto, tá? Tô espalhando. Ai, que fome. Essa quarentena aí só faz comer. Então, quem me conhece sabe que eu amo, adoro ovo. Então, vou colocar, claro,
ovinho, né? Amo. Ó, Rafael, para, menino, fica tirando onda, vai comer pouco ele? Vai comer isso aqui tudinho. Adoro ovo. Sabem disso, né? Minhas amigas sabem que eu adoro ovo. E não poderia faltar, vou colocar, né, cebola, claro, né? Espalhar aqui. Tô com fome. Uns tomates, claro. Tomate perfeito, né? Sabe disso. Então, vou colocar uns tomatezinhos. Espalhando. Então, gente, veja que coisa linda. Vou agora colocar o orégano. Tá? O orégano não pode faltar também, né? Só um pouco assim, né? Então, coloquei o orégano, estão vendo? Agora vai para o micro-ondas e só vai passar 2 minutinhos e tá, ó, já pronto pra gente deliciar. Só um minutinho, vou botar lá, tá? Pra vocês verem, só um minutinho. Estão vendo? Pronto, agora eu vou colocar 2 minutos, tá? Aí, nossa pizza vai ficar prontinha. Olha aí, gente, a pizza ficou pronta. Olha a cara dela, aí vocês vão me dizer, tá? Olha que linda. Estão vendo? Então, eu vou saborear, né? Rafael vai ser minha cobaia, né? Tenho certeza, tá aqui, doidinho pra comer. E vou mandar pra vocês o resultado. Olha a situação. Tá vendo?